Olha só, essa capivara tá dormindo porque passou a madrugada inteira construindo esse castelo de areia pro trabalho da escola. Eu vou jogar tudo no ventilador. Ei, Capi preguiçoso, acorda aí, a professora já tá chegando. Ei, Capi, cadê o castelo? Sumiu! O castelo de areia sumiu? Como pode ter sumido tão rápido? Alguém destruiu o castelo da Capi? Quem foi? Quero saber agora, imediatamente! Nossa, se a professora descobrir que foi eu tô perdido. Mas ninguém vai apertar o botão de like e contar pra ela, né? Eu vou achar quem fez isso. Senhora, eu vi um menino loiro entrando na sala com um ventilador turbo. Então foi o Nino, né? Vamos, Capizinha! Ninguém vai me achar aqui. Nino, volta pra sala agora e vai limpar aquela bagunça. Ah não, desculpa, professora.